Você não vai viajar, Neocortex. Esse castelo é um labirinto. Só eu conheço as salas e as passagens secretas. Como aqui... Passagem secreta? Como aqui? Você não vai viajar, Neocortex. Este castelo é um labirinto. Só eu conheço as salas e as passagens secretas. Como a que tem atrás do quadro do vovô que abre quando a gente aperta a força triangular dele? Como sabe?
por aqui com os seus joguinhos, pateta. Pateta? Olha, seu... Como é que eu... Tô vendo dobrado. Embryo! Rápido! Bloqueie o acesso.
Prima. Isso! Não me faça! Socorro! Alguém! Temos um caso de clone do mal aqui! Eu não sou um clone! Eu... Ah. Esquece! Ah. Isso vai... Mm-hmm.
Let's go.
Ocupe